A nossa mensagem do dia, mais uma vez te encontro em mais uma manhã pelas ondas do rádio ou também nas nossas redes sociais, as redes sociais aqui da emissora. E a nossa mensagem do dia de hoje tem endereço certo. A nossa mensagem do dia de hoje vai fazer com que muitos homens se identifiquem com a história, porque já passaram por este momento ou estão passando por este momento. E pode ser também um alerta para muitos homens, aqueles homens que estão pensando em deixar a sua família, pensando em deixar aquelas que um dia escolheram para subir ao altar, aquelas que um dia jurou amor eterno, aquelas que são suas parceiras de vida e ele quer deixar para trás. A nossa mensagem do dia de hoje, ela tem o endereço certo. Vai para você, meu amigo, que está com a cabeça virada. É assim que muita gente costumava se referir a um homem, né, quando ele decidia deixar a sua família. Hoje a nossa mensagem do dia traz para você a carta do marido infiel à sua esposa traída. Minha querida esposa, sinceramente falando, sinceramente como não fui nos últimos anos sincero, eu não sei como começar esta carta. Sim, errei muito com você. E como você disse em sua carta, eu realmente não tinha a mínima ideia do seu sofrimento. Aliás, nós homens, quando optamos pela infidelidade, que é mesmo uma opção e não outra coisa qualquer, nunca temos a mínima noção do quanto machucamos, ferimos o coração das nossas esposas. Minha esposa, realmente você tem razão. A minha vida passou a ser um acumulado de mentiras, e como uma mentira gera outras mentiras, eu perdi a noção do que é ser sincero. Sim, inventava reuniões, expedientes de trabalho que não existiam e serviam apenas como álibi para que eu pudesse me encontrar com a minha amante. Já ouvi gente dizer que o homem, quando procura outra na rua, é porque está faltando algo em casa. Isso não é verdade, e eu posso afirmar com certeza. Homens como eu, que traem suas esposas, o fazem por fazer, o fazem por prazer. Não adianta culpar ninguém ou até o diabo, a famosa tentação acompanhada da desculpa esfarrapada de que a carne é fraca, eu sou homem, ou não resisti à tentação. A culpa é exclusivamente nossa, que fazemos sim a opção por trair. No começo, minha esposa, confesso, a situação tinha um gosto de aventura, adrenalina. Muitas vezes me sentia o super-homem ao chegar dos encontros com a minha amante e acreditando que você não desconfiava de nada. Hoje, sei que você sabia sim. Depois deste período de adrenalina, a aventura começou a perder o gosto, era muita mentira envolvida. Quando o telefone tocava, morria de medo que você atendesse. Aliás, procurava deixar sempre o celular no silencioso em casa. Com o passar do tempo, passei a ter crises de consciência quando percebi que você se preocupava com minha saúde, achando que estava cansado ou estressado por outro motivo. Só que o verdadeiro motivo era a minha traição. Aí eu sei que você, minha esposa, vai me perguntar: por que então não parei com tudo e não voltei para casa, para o nosso casamento, para os nossos filhos? É que nós homens, que traímos nossas esposas, somos possuidores de uma covardia sem tamanho. Preferimos manter a situação do que tentar resolvê-la, seja com nossas esposas e até mesmo com as nossas amantes. Vamos levando em banho-maria. Sim, realmente, conversava com minha amante, até mesmo junto de você, na nossa cama. Quando você pensava que eu estava vendo qualquer coisa no Facebook, eu estava conversando com ela, com a outra. Minha esposa, na carta que você me enviou, você disse que eu mudei o meu tratamento com você, que fiquei ríspido, mal educado com você e nem um pouco carinhoso. Me desculpe. É que nós homens que traímos nossas esposas perdemos a noção de tudo. Perdemos a noção até do ridículo. E como me sinto ridículo hoje, me lembrando que realmente você tem razão. Mudei a forma de tratar você, minha esposa, e nem percebi.
Sei que prejudiquei a sua autoestima, como você disse na sua carta. Você passou a se sentir feia, imagina. Você é a mulher mais linda do mundo, tão linda quanto no dia em que te conheci e me apaixonei por você. Não se sinta assim, por favor. O feio aqui sou eu, feio de alma, de coração, feio nas minhas atitudes. Estou te pedindo desculpas, perdão, porque finalmente tomei uma atitude e terminei com a minha amante. A Teresa, a minha amante, este é o nome dela, realmente não gostava de mim. Como você disse em sua carta, ela estava interessada no que podia eu proporcionar a ela. Os passeios, os jantares, os presentes, tudo aquilo que eu deveria proporcionar a você, que é a minha esposa. Realmente, a índole de uma amante é uma coisa mesmo questionável. Acredita que a Teresa, a minha amante, já está de namoro com o Ronaldo, aquele meu colega de trabalho? Hoje, minha esposa, te peço perdão. Perdão por tudo. Por tudo. Por tudo que fiz. E se não for lhe pedir o impossível, peço que me dê uma única chance. A chance de reatar o nosso casamento de maneira certa, correta, que sempre procurei fazer antes de cometer o meu maior erro. O erro de ir em busca de uma amante. Perdão por tudo. Esta carta do marido infiel à sua esposa traída, acredite, ela é o seu futuro. O futuro de todos aqueles que optam por trair as suas esposas. Como o marido infiel disse, a traição é uma opção e nunca uma outra coisa qualquer. Se você, meu amigo, ouvindo o rádio agora, também está nesse caminho, saiba que tudo que você ouviu agora, aqui na carta do marido infiel à sua esposa traída, é o seu futuro, nem mais nem menos. Um dia você vai se arrepender de ter trocado a sua família por uma amante. O problema é que aí pode ser tarde demais. Nós, da Mensagem do Dia, desejamos a você e toda a sua família um dia positivo, cheio de conquistas e realizações. Se elas não vierem ainda no dia de hoje, acalme seu coração e deixe que tudo aconteça no tempo certo, o tempo de Deus. E lembre-se, em algum lugar, existe alguém dono do maior amor do mundo olhando por ti. Este alguém você pode chamar de pai. Pense nisso.